Em menos de uma semana estaremos oficialmente no 8º ano de conteúdo do Rainbow Six Siege, o que é um feito bem surpreendente para algumas pessoas. Porém, antes da gente começar a conversar a respeito, tem um tópico mais urgente. Será que o ano 7 foi o maior ano do jogo como prometido pelos devs, ou foi tudo rala abaixo e 2022 foi um tremendo desastre? A gente vai ter essa discussão completa no vídeo de hoje. Antes, só deixa um likezão aí embaixo e não perde tempo, porque nessa sexta-feira a gente vai sortear um passe premium do ano 8 pros subs lá na Twitch. Basta se inscrever no nosso canal por lá e torcer. O link vai estar aqui na descrição para facilitar a sua vida. Boa sorte a todos interessados. É, rapaziada, quando a gente fala de ano 7, aqui a Ubisoft conseguiu fazer uma parada que divide opiniões sem parar. Enquanto uma galera é fã da teoria que os devs poderiam ter feito muito mais, alguns defendem a ideia de que, apesar de todos os problemas, foi um ano bom. Para a gente conseguir descobrir isso e ter a base para poder opinar certinho, vamos fazer um retrospecto de lei. A começar, claro, pela filosofia que eles quiseram entregar em 2022, diferente do que os devs estão propondo fazer em 2023, que é focar nos pontos de sucesso do Siege. Em 2022 eles quiseram arriscar e fazer mais mudanças diferentes, tanto que até pelos operadores a gente viu que eles começaram o ano continuando aquela ideia de operadores fictícios e não relacionados com forças militares, com a Azami. Mas essa ideia deu palco para novidades bem interessantes e necessárias para o Siege. Como o modo mata-mata em equipe, o repique de atacantes que chegou na primeira temporada e hoje a gente nem consegue mais viver ou imaginar nossa vida sem isso daqui. Além do stand de tiro, que agilizou demais a nossa vida de criador de conteúdo para pegar imagens e testar as armas com recoils novos, e também ajudou a galera a pegar um pouco mais a vibe das mudanças que estavam acontecendo. Outra mudança foi o ajuste de tremor de tela, que ajudou absurdamente a galera que sempre morria enquanto algo explodia na tela. O ban de mapas, com 5 opções protegendo o mapa mais recente da temporada, o novo formato do passe de batalha com recompensas facilitadas para o jogador, a nova ranqueada ajudando o grinding da galera, adicionando até mesmo a proteção de ranking ao perder uma partida e ficando com 0 pontos, modo streamer no PC e, claro, o principal, o crossplay e a transferência de contas que a gente literalmente passou o ano todo esperando por, mas acabou que no final das contas valeu a pena e grande parte da comunidade amou isso daqui. Eu mesmo tava com uns elites e umas skins paradas no Xbox desde 2020 e finalmente eu consegui ter acesso a tudo de volta agora no PC. Só que esse ponto ele já dá uma janela pra gente falar de um problema gigante que todos os anos de conteúdo tiveram, mas em 2022 foi tipo escancarado. Otimização. Caras, não tem como a gente falar do ano 7 sem citar o desastre que foi a otimização do jogo. Principalmente na temporada 4 em dezembro, com a Operação Solar Raid, onde nem esquadrão com seus amigos podia ser formado no começo da temporada. Sem contar o servidor, que caiu durante 40 dias consecutivos logo no início de temporada também. Então assim, são problemas que acontecem e beleza, faz parte da história, mas que a Ubisoft não pode ter o azar de deixar acontecer, até porque existe o TTS para eles corrigirem os problemas que a galera denuncia, né? E em 2022 eles não utilizaram muito bem o TTS porque tinha bug que era denunciado ainda por lá e acabava passando para a versão final e não era corrigido nem tão cedo. Ou até problemas de travamento e instabilidade que acontecem desde agosto e continuam sem solução, tá ligado? Então, em termos de otimização, foi terrível, não tem nem o que defender aqui. Vamos ver agora como começa 2023 e torcer para que eles tenham investido mais tempo nisso daqui. Outro ponto legal do ano 7, eu não vou citar skins, até porque isso é uma parada 100% pessoal de cada um. Eu acho que os mapas foram um ponto de muita discussão, que foi bem legal ver a galera discutindo sobre. A gente começou o ano recebendo Planície Esmeralda, que já chegou atrasado, né, chegou no patch de mid-season da primeira temporada, o que isso, inclusive, os atrasos e adiamentos, foi um ponto de muito descontentamento. O crossplay, que deveria chegar em março, por exemplo, acabou chegando em dezembro. Então isso brochou bastante a gente, até porque mecânicas, mapa novo, até grandes works foram adiados diversas e diversas vezes, tá ligado? Mas ainda no tópico de mapas, a gente começou recebendo esse mapa irlandês que não agradou todo mundo, que é normal, e logo em seguida a gente recebeu o Close Quarter, que é um mapa exclusivo pro modo mata-mata, céu aberto e tudo mais, e que deu pra gente entender qual design de mapa funciona ou não pro TDM. Então, mesmo não gostando muito do mapa, eu achei uma adição bem importante pro futuro. Além do mais, em setembro, com a temporada 3, a gente deveria ter recebido um novo mapa, e novamente ele foi adiado dessa vez para dezembro, e a gente acabou recebendo no lugar Estádio. Sim, foi reutilizado um mapa de evento sazonal que é totalmente casual no modo competitivo mais ativo do jogo. Nem preciso dizer que foi uma adição muito ruim e que serviu de base para algo parecido não acontecer no futuro, mas que ainda assim eu gostaria de ver outros mapas casuais voltando para Ranked, como a nova residência para relembrar os velhos tempos, ou quem sabe Fortaleza, seria legal ver de novo também.
De qualquer forma, o ano fechou com chave de ouro recebendo Laboratórios Nighthaven, que aqui teve uma galera que ainda não se acostumou ou não foi com a cara do mapa, mas a grande massa da comunidade, incluindo a mim, amamos o mapa, pela identidade e estilo de gameplay dele que é bem gostosinha e tem grande potencial de algum dia aparecer no circuito profissional se o Lorde Tachanka quiser. Então foi um ano ok em mapas, e isso me preocupa porque em 2023 só temos dois mapas marcados para chegar. Eu ainda espero que chegue um segundo mapa novo mesmo esse ano, até porque os mapas eles são parte importante da saúde do game, pra galera descobrir novos cenários e spots que abre precedentes para os novos operadores brilharem ainda mais. Até por isso que Consulado vai ser retrabalhado. Aquela versão lançada em 2015 não dá mais match com o jogo de hoje de 2023, e pode ser que daqui 5 ou 6 anos a versão de hoje não faça mais sentido, e precise de outro retrabalho, tá entendendo? Isso que é a graça e o diferencial do Siege, eu acho, ele tá em constante evolução e mudança a todo momento. E claro que o principal ponto a ser discutido e talvez o que mais tenha feito a diferença no meu ponto de vista foram os operadores. Falando primeiro de adições ao ecossistema, é inegável que a Ubisoft acertou em defensores. O que a Azami e a Solis conseguem mudar a partida quando elas estão presentes é brincadeira. Principalmente a Azami, que tem o poder de moldar o mapa de uma forma nunca antes vista. O que inclusive é um indicativo do porquê ela deu tão certo, né? A Ubisoft conseguiu criar um gadget realmente inédito logo no começo do ano, e isso foi muito bom pra gente começar o ano hypado. Só que logo em seguida vieram aí dois atacantes polêmicos, digamos. Já que Sense e Green chegaram de uma forma bem injusta, eu diria. O Sense chegou como um agente 3 de blindagem, sendo que ele precisava ser veloz para funcionar, e o Green acabou sendo veloz demais e esqueceu de velocidade no seu gadget. Só que eu digo que a Ubisoft vem acrescentando ideias muito boas pelo histórico de adições. Azami, Solis, Brava agora, eles estão conseguindo entregar sim operadores interessantes e a promessa é que eles entreguem mais disso em 2023, eu gosto da ideia. E em termos de balanceamentos, atualmente por conta do último lote de mudanças de velocidade e blindagem, o Sense ele começou a ser extremamente mais útil e eu julgo que isso até tirou um pouco o peso de pior operador do ataque dele. Eu particularmente tô curtindo demais utilizar ele com a POF9 e o cano estendido, que fica uma combinaçãozinha absurda, vale ressaltar. E isso não sou só eu que penso, tá? Já que minha opinião não vale de muito pra algumas pessoas, o próprio Bolo, que já foi campeão de Six Invitational aí e tudo mais, comentou o mesmo. Dude, Sense is a -2%? Bro, people need to get on the train here. People really need to get on the train. Sense is crazy. I'm telling you guys, listen. Sense is sick. 3-speed, good gun, even with extended barrel, no recoil really. You have smoke walls, and you have hard breach devices. Sense is crazy. You heard it here first, guys. Sense will be a thing. Maybe not today, maybe not next week, maybe not this year, but it'll happen, okay? Sense is crazy. E além desses novos operadores que a Ubisoft provou que consegue criar algo útil e funcional pro meta, os balanceamentos do ano eu acredito que foram bons. Não ótimos e maravilhosos, mas bom, sabe? Por quê? Existem mudanças que foram feitas como aquela de remover o cabo vertical da F2 da Twitch, que é o típico perfil de mudanças que todo ano eles fazem ao menos uma vez, ninguém da comunidade aprova, e mesmo assim eles fazem porque eles querem buffar outro operador. Então a F2 já tem um nível de dificuldade absurdo, e a forma de balancear ela é remover o único facilitador que ela tem. Sabe, não faz muito sentido. Mas foi feito isso justamente para influenciar no estilo agressivo que a Twitch tem e até para dar mais palco para Brava, que é a nova atacante. Mas ainda assim, não foi um balanceamento que deixou ela párea com os outros atacantes. O que eles fizeram na verdade foi inutilizar e tirar completamente a função da F2 de várias formas, então não foi um bom balanceamento feito aqui. Mas se você pegar de uma forma geral, os reworks foram muito bem acertados. O Hulk conseguindo levantar todos que usem o colete balístico dele, a Dolcab tirando os defensores eliminados das câmeras, o Doc healando até 200 HP de vida, o Bandit podendo colocar múltiplas baterias na mesma superfície, tudo isso deu uma sobrevida absurda para esses operadores. Até os operadores que foram modificados ficando como 3 de blindagem, como Sophia e Sledge, ficaram completamente mais fortes nessa temporada. Mesmo eu não concordando ainda com a ideia da Meluse 3 de blindagem, é inegável que foi um buff e tanto, tá ligado? Além do mais, as mudanças dos bocais se tornarem mais relevantes com o silenciador e o cano estendido, e até com o compensador chegando agora atualizado na Operação Commanding Force, mostra que eles estão preocupados em fazer as customizações existentes mais viáveis. E isso daqui é um ponto muito necessário, que a última vez que a gente viu eles fazendo algo parecido foi em 2020 com a adição das novas miras e a mira 1.5 principalmente. Até com gadget secundário, cara, a mini granada de MP foi perfeita, e se você juntar tudo que foi feito, tudo isso balanceou demais os operadores.
Como o silenciador, que fez a Nuke e o Pulse aparecerem mais, a Minion P, que trouxe mais a Oza, o Lion e a Gridlock pro meta, o rework da Dolcab e do Doc, que deram uma sobrevida pra eles, o novo rework no padrão de recuo, que trouxe algumas armas horríveis de serem controladas de volta, como é o caso da Scorpion da Ela, por exemplo. E se você for colocar pra comparar o gráfico de pick rate e delta de vitórias de 2021 com o gráfico da última temporada de 2022, repara só. Os operadores, eles estão muito mais agrupadinhos e, teoricamente, muito mais balanceados do que eles estavam um ano e meio atrás. Por mais que eu tenha achado que o fator diversão e casualidade ele se perdeu um pouco no caminho em busca desse balanceamento perfeito, é inegável que muitos operadores eles começaram a aparecer mais e hoje não existe um operador que ele não seja utilizável. Tem claros casos como o Green e Blackbeard que já estão sendo retrabalhados para chegar esse ano e até o Tashan que eu acho que dá para colocar um pouco na lista, mas no geral eu achei que foi um ano muito bom em prol do balanceamento de operadores e com muitos buffs ao invés de vários nerfs como foi no passado em 2021. Então eu gostei e por tudo isso do vídeo de hoje, pra mim em termos de conteúdo foi sim o maior ano de conteúdo do Siege. Mas se a gente for levar em consideração otimização e experiência ao jogar, cara, o ano 3 ainda dá um baile no ano 7. A gente recebeu em 2018 8 operadores que mudaram completamente o meta e que se encaixam na proposta tática do Siege. O que tá voltando agora a acontecer em 2023, aparentemente depois de operadores ladrões e guarda-costas como a gente recebeu. Porém, além de operadores, mapas novos de peso que mudaram o competitivo. Teve também um pico insano de jogadores e o principal, a Operação Quimera, que adicionou o modo Outbreak, que poderia ser um modo de jogo à parte hoje, ao invés de um jogo à parte como foi com o Extraction. Que inclusive, olha só o desperdício, o desenvolvimento dele foi cancelado, que quer dizer que o jogo não vai mais ser atualizado. O que é uma pena, claro, mas percebe a diferença? 2018 foi um ano absurdo, porém contra fatos não há argumentos, e 2022 foi maior, porém não melhor. Entende o que eu tô dizendo? Veremos agora o que está sendo feito para esse ano de 2023 e esperemos que eles foquem em entregar mais conteúdo de alta qualidade como eles fizeram agora na Solar Raid e deem a devida atenção que a estabilidade de servidores e o anti-cheat merecem. Pode notar, se a Ubisoft fizer tudo certinho em 2023, esse pode ser um ano absurdo. E no vídeo de amanhã eu vou te listar algumas novidades que vai te hypar bastante para esse novo ano de conteúdo. Mas por enquanto, larga o comentário aí. Você concorda com essa análise de que o ano 7, por mais que tenha atrasado, entregou tudo o que prometeu ou não? Foi um ano terrível e, pelo amor de Deus, o que a Ubisoft conseguiu fazer? Comenta aí abaixo que eu quero muito saber a sua opinião a respeito. Mas ó, esse vídeo vai ficando por aqui, porém, pega e compartilha com a rapaziada pra ajudar no crescimento do canal, pode crer? Eu me chamo Gabriel Cerqueira e esse foi mais um vídeo completo do canal de cinema pra vocês. Espero poder contar com você por aqui no meu próximo vídeo e até a próxima, galera. Fiquem com Deus.